À primeira vista, parece um caminhão normal, mas se a gente for acompanhando, vai ver que é quase um trem. Não acaba nunca, são 6 implementos. Enquanto o Brasil é penta, esse daqui é hexa. Mas e aí, pode um caminhão tão grande? É o que a gente vai ver agora. O hexatrem foi desenvolvido pela Volvo e pela Facchini a pedido da Suzano. A fabricante de papel queria aumentar a produtividade dentro de suas fazendas e pensou em uma composição que fosse além do tritrem de 30 metros. Bom, a gente tinha um desafio logístico aqui na nossa unidade, então a gente teve que aumentar o nosso volume, nossa fábrica cresceu de uma, fomos para duas, e a gente precisava ainda diminuir os impactos que a gente gerava na infraestrutura logística do estado. Pensamos, puxa, há conexão em nossas florestas, vamos aproveitar, vamos colocar um caminhão off-road fora de estrada, então por que 3? Vamos para 4? 5? Fizemos com 5 e vimos, dá para colocar mais uma, e colocamos a sexta composição. A empresa interligou suas fazendas de modo que o caminhão não precisasse... À primeira vista, parece um caminhão normal, mas se a gente for acompanhando, vai ver que é quase um trem. Não acaba nunca, são 6 implementos. Enquanto o Brasil é penta, esse daqui é hexa. Mas e aí, pode um caminhão tão grande? É o que a gente vai ver agora. O hexatrem foi desenvolvido pela Volvo e pela Facchini a pedido da Suzano. A fabricante de papel queria aumentar a produtividade dentro de suas fazendas e pensou em uma composição que fosse além do tritrem de 30 metros. Bom, a gente tinha um desafio logístico aqui na nossa unidade, então a gente teve que aumentar o nosso volume, nossa fábrica cresceu de uma, fomos para duas, e a gente precisava ainda diminuir os impactos que a gente gerava na infraestrutura logística do estado. Pensamos, puxa, há conexão em nossas florestas, vamos aproveitar, vamos colocar um caminhão off-road fora de estrada, então por que 3? Vamos para 4? 5? Fizemos com 5 e vimos, dá para colocar mais uma, e colocamos a sexta composição. A empresa interligou suas fazendas de modo que o caminhão não precisasse...